Olá a todos, eu sou o Weasel, sejam bem-vindos de volta a Minecraft Story Mode. Oh my god, começa já assim. Aqui um bocadinho do episódio de ontem, pessoal. Quem não viu, quem descobriu direito, ou então na descrição deste vídeo vão encontrar um link para o episódio de ontem. Regresso de Minecraft Story Mode ao canal. Bora lá, pessoal. Desde já, obrigado pelo vosso apoio nesta série, tem sido fantástico. Bora lá, então, continuar. Siga. Encontramos o Magnus. That's it. I'm going. Once again, it falls to me to take care of everything. I'll find the super TNT myself. Oh no, no, no. You do not get to be the one who walks away. Este gajo faz-me lembrar o irmão do Daryl no The Walking Dead. Não sei porquê. See, I'm walking away too now. Super TNT, here I come. It's hard to pick glass half full when they keep kicking the glass over. And I thought they were doing so well. Yeah, eles têm probleminhas. They definitely got issues to work through. Também me parece. But hopefully they'll work things out and get on with the important stuff. Ok. Bora lá então começar mais uma semana de vídeos no canal. Let's figure it out. Esta semana que marca o aniversário do canal, pessoal. Ontem, dia 25, foi o dia de criação do canal. E o primeiro, vídeo, ou a primeira livestream, foi feita no dia 30 de outubro. Portanto, vamos embora. Divirtam-se, meus amigos. Obrigado pelo vosso apoio. Ora, o que é que esta Maria quer? Seguir o Magnus, usar, olhar, usar, usar. Usar? Usar o quê? Gabriel, are you okay? Ok. I know it's not the best time, and I don't want to worry you. But there's something I'd like to discuss with you in private. Terá a ver com Petra? Ok. Será que tem a ver com a Petra? Petra! Bora lá, pessoal. Eu divirto-me à brava com esta série. I'm aware that letting them head off alone was risky, but I need to talk to you about a private matter. It's not the easiest thing to bring up. Olha, agora está em inglês isto. Podes falar. Whatever it is, não há problema. I trust you. You can tell me. Na boa, tranquilo. Thank you for being so understanding. Na boa, Gabriel. I'm so glad to see my old friends together again. I don't want to ruin it with this. What? Então, you may have succeeded in getting me away from the Wither Storm, but mas I fear it was already too late. Yeah. I noticed it not long after you saved me. What is that? What's wrong with your arm? Quando se toca no Wither. Do you know what Wither is? The Wither? Of course. We've been no, just Wither. Or Wither sickness to be more descriptive. It is something I've contracted before in my travels, but it always wears off. It seems that Ivor's monster exudes a Wither sickness that is decidedly more fatal. Okay. Então vais te transformar em um Wither maluco. Tell the others. We can get help. Claro que não, não é. Mas no, Jesse. You can't tell anyone about this. Ai, um dildo verde! Um creeper! Oh my god, então, olha, estamos hoje. Vai. Siga. Oh, come on. Nós passamos a vida a cair, meu. My strength is compromised. I couldn't maintain my hold. I'm so sorry. Just pois eu reparei. Are you all right? Eu estou bem, está-se bem. Só mandei com os costados cá em baixo. Pois, realmente. É melhor ires apanhar é o amuleto. O amuletozito caiu. Vai lá procurar. Bem, vai aparecer aí um monte de cegada, não é? Bora lá, vamos apanhar o amuleto. Obter. Não dá para chegar lá, ok, porreiro. Isto não me parece nada bem. Está uma beca escuro. Isqueiro. O que eu posso fazer com o isqueiro?
espada, amuleto. Tá bem. Simbora. The hell, meu. Pessoal, não se esqueçam de deixar o vosso apoio com o comentário. Digam-me o que é que estão a achar da série. Eu sei que ainda estou muito atrasado. Isto já vai no sétimo, na sétima temporada. A malta já viu isto nos diversos canais. É um jogo de 2015. Eu vou tentar trazer isto com a maior frequência possível. Obviamente também não posso inundar o canal de Minecraft Story Mode, como é óbvio. Senão teria que fazer tipo todos os dias ou dois vídeos por dia. Eu não gosto muito de arrastar séries, sinceramente. Por isso, uau, que é isto? Por isso, mal eu tenho alguma disponibilidade, acreditem que eu vou gravar tudo de uma vez, vai ficar tudo gravado. Epá, e nem que depois, tipo, numa semana, a gente faça tipo a semana especial do Minecraft Story Mode e babens, cabuchi! Metemos para ali conteúdo de Minecraft Story Mode até vir a mulher da fava rica. É porque realmente eu detesto protelar meu o conteúdo. Sinceramente, detesto andar por aí com as séries, detesto também. Que elas saiam tipo dia sim, dia não. Às tantas o pessoal não sabe quando é que há de encontrar a série no canal. Para mim as séries são para ser feitas todos os dias a uma determinada hora e pronto. Portanto, quando eu tiver isso tudo gravado, deixa lá ver o que é que eu tenho para fazer para aqui, que o gajo está-me aqui parado em algum sítio. Quando eu tiver isso tudo gravado, pá, nem que eu defina um dia, o que é que eu posso fazer aqui, nem que eu defina um dia, ou melhor, uma hora no dia. Tipo, nem que seja depois... Ah, deve ser para ali, claro, que estupidez. Será? Será para ali? Exatamente. Nem que eu arranje uma hora no dia, tipo, diferente, tipo, sei lá, 9 da noite, meu, por exemplo, e todos os dias às 9 da noite sai um episódio de Minecraft Story Mode. Quem quiser ver, vê. Quem não quiser, não vê. Eu sei que isto também não é um conteúdo que é para todos. Para o gajo. Soren. Soren, is that you? Não, é o Ivor, meu. Não é? É o Ivor, yeah. You. Trying to interfere with my plans again, I see. Come on, meu. Your tenacity is commendable. Calma. Ivor, just calm down, okay? I think we're here for the same reason. Yeah. I'm here with the order to find Soren's super TNT. We're gonna take down your Witherstorm. The order? Believe me, that plan will blow up in their faces in more ways than one. They cannot help you. E tu podes? I choose not to. Out of my way. Move! Não! Wait, but I... Stop right there, Ivor! Vai lá! Gabriel! You're alive! Against all your best efforts, Ivor. Look at what you've done. I never dreamt that even you could be this twisted. Save your posturing, Gabriel. Posturing? We both know your words have always been hollow. Oh, yeah, yeah. Oi, just front. Like the order. You're not going anywhere, Ivor. At least not in one piece. A ordem deve decidir. Mas a ordem já não existe, né? Longer than you, Jesse. And I believe they would be aligned with me. Sejam amigos, pá. Oi. Pronto. Vai dar uma esticada. I'm the only one who can stop the Witherstorm. Not you, not the order. Então porquê que não paras? Sério? Opa! Vai ter que ficar a carregar, tá bem, tranquilo. Larga-me! Ui! Então, não conseguimos fazer a cena? Ui! Desvia-te! Bem! Olha, viste? Parece o Batman! Bem jogado! Coitado, também com a 3-2. If you want to stop me, you'll have to catch me first. Oi, pronto. He's using a potion of swiftness. What? Swiftness? We mustn't let him escape. Ok. I'm like the wind. Cagando a ninja. Aí, é brutal. Vaza para baixo. Matrix style. Oh yeah, baby. Então, maluco. Vai, anda lá. Vai. Pumba! Mesmo nos costados. Oi. Vai. Aí o Jesse está a grande ninja. É lá. Fiz. Belo episódio. Está a começar bem. Vá. Achas? Now you see me. Now you.
Oh my god, este gajo é só truques, meu. Mantenha a guarda. Stay on your guard. Yeah. Visible or not, he isn't going to get by me. Olha, está-nos a tirar merda, olha. Por cima. Mais. Please, I just stand down. Onde é que ele está? Sim. This one's on you, you puffed up fool. Oi. É lá. Brutal. Pimba, mesmo na bochecha. Pow, right na kissa. Vai, anda lá, sejam amigos, meu. Precisamos estar todos juntos, não? Jesse, Gabriel, even more of you? Will this parade of useless babblers never cease? Useless babblers. What's going on? You found Ivor. Stopped him. False. You have stopped nothing. A query. Have you ever seen the effects of a splash potion of slowness? Epá, para lá com os truques, meu. Mais fixe. E agora? Magnus and Illagard may think they can stop Opa, me, sério? That they can destroy the Witherstorm, but they are mistaken, and it will cost them their lives. Come on! Olha, terminamos a segunda temporada. Fantástico, porreiro. Next time on Minecraft fixe. Story Mode. Terminamos então a segunda temporada. Bem fixe. All our heroes found in Sauron's armory was deceit and treachery. Okay. Locked in a dark chamber deep in Sauron's mountain, as the Order of the Stone rides off towards near certain doom, our heroes must ask themselves, would they find a way out of this dark tomb? Is there any way to cure Gabriel's wither sickness? Yeah. Would they find a way to defeat the Witherstorm? Or would they remain trapped as it continues its ravenous rampage across the entire world? Who knows? Vamos ficar a saber na terceira temporada. Bem, pessoal, estou aqui com uma ideia um bocado apanhada da cabeça, mas digam-me lá o seguinte. Ora, vamos só ver então aqui o levantamento aqui das cenas. Você criou o robô repetidor, você e 77% das pessoas... Ok, isto vai passar mais rápido. Ou melhor, vai chegar ao fim, pronto, cá está. Episódio 2, requer montagem. Você e 48% dos jogadores atiraram com o arco. Você e 77.4% dos jogadores o roubaram. Você e roubaram o repetidor. Você e 88.1% dos jogadores ajudaram Ellie a criar um bloco de comando. Impecável. Sim, senhora. Qual é que é a minha ideia parva que eu estou a ter aqui neste momento, meus amigos? O FIFA The Journey teve um sucesso brutal com a série, entre aspas, da primeira hora. O que é que vocês me dizem de eu trazer, pelo menos, o próximo capítulo completo, num só vídeo? Estamos aqui a falar... Epá, numa hora de vídeo, se tanto vocês estão a ver aqui, o primeiro episódio desta segunda temporada teve 20 e qualquer coisa minutos. Epá, é mesmo isso, é tipo mesmo uma hora. Não sei, digam-me no comentário o que é que acham disso, se querem que eu traga, eu experimento fazer a próxima temporada, a terceira temporada, só num vídeo, e pá, e vemos como é que corre. Pode ser que até seja uma boa maneira para darmos avanço aqui à história, visto que isto já vai na sétima temporada. Epá, não quer dizer que façamos sempre um vídeo de uma hora em cada temporada, mas pelo menos, epá, uma temporada sim, uma temporada não. Não sei, digam-me nos comentários o que vocês têm a achar, o que vocês acham sobre isto, peço desculpa. E pronto, pessoal, hoje às 5 da tarde vão ter um episódio de Pro Evolution Soccer no MyClub, onde eu fiz um jogo online, vão ver, aziei uma beca, devo dizer, espero que se divirtam. Eu sei que estou a colocar uma beca de futebol a mais no canal, entre aspas, mas reparem uma cena, eu a dada altura do canal até pensei mesmo
em tornar o canal só de desporto, mas isso não aconteceu e nem vai acontecer, tenham calma. Por isso, eu neste momento estou a curtir bem o PES, estou a curtir bem o FIFA, são os jogos novos que estão aí no momento. Como vocês sabem, ainda não vai estrear nenhuma série, só em outubro é que vai estrear então o... não falta tudo, vai estrear o Mafia 3, que vai sair no dia 7, se eu não estou enganado. Entretanto, vai estrear também o... ai, peço desculpa, agora esqueci-me. O Forza Horizon 3, já há imensos youtubers a jogar aquilo na Xbox, mas eu não tenho, portanto vou jogar depois, vou chover no molhado no PC, mas vou tentar fazer um gameplay diferente com o comando e não sei o quê, e já estou a encher chouriço aqui em relação a Minecraft. Portanto, acima de tudo, meus amigos, acompanhem o canal, espero que se divirtam. Eu sei que o conteúdo agora está um bocadinho diferente do que vocês estão habituados, mas assim que sai uma série grande, ela vai começar a entrar às 5 da tarde, como vocês estão habituados, e é por aí que o canal vai seguir, ok? No entanto, neste momento não há, portanto eu não posso inventar jogos para fazer. Malta, digam-me então o que é que têm a dizer em relação a esta história do Minecraft, se podem, se querem que eu faça uns vídeos de uma hora para experimentarmos, para fazer uma temporada inteira. E é isto, malta, vou-me despedir então com um grande abraço, espero que se divirtam com o canal durante o dia de hoje, não se esqueçam de deixar o comentário e obviamente o like é sempre importante para divulgar o vídeo, e é isto, eu vou-me despedir então com um grande abraço mais uma vez, tenham um excelente resto de dia e fiquem bem.